aceitou o convite, a gente foi caiu na barra. Fez garrafa de vinho, ficou mal intencionada. Foi pro banheiro, do nada ela sumiu. Quando fui procurar com outro cara, ela sumiu. Da roxeira, eu tô me vendo. E pode ver, você merece um prêmio. E da roxeira. Cumprimentando a cada um dos seus eleitores. Lauro e Pipa cumprimentando seus eleitores.